Associados e familiares contam agora com um novo clube de benefícios da Magis. São centenas de parceiros em todo o país, como Polishop, Netshoes, Renner, Pets, Vivara, e descontos especiais em diversos produtos e serviços, incluindo restaurantes, produtos de beleza e estética, eletrodomésticos, roupas, acessórios e calçados. Tudo reunido em um só lugar, com as melhores condições de compra. Novo Clube de Benefícios da Magis. Parcerias para você.